Olá, galerinha do meu canal no YouTube, tudo bem com vocês? Sou a mãe Juliana da Padilha, estou aqui em Salvador, Bahia. A festa de nossa mãe Iemanjá, tá, gente? Mostrando pra vocês uma parte da grande festa que é realizada em Salvador, Bahia, pra nossa mãe Iemanjá, tá? A mãe Juliana da Padilha pedindo a todos os filhos, a todos os clientes da nossa casa, pedindo muito axé, muita força, muitas pessoas fazendo seus votos, muitas pessoas fazendo seus pedidos. E nós estamos aqui também, tá, gente? A festa é muito linda, vale a pena conhecer, quem não conhece. E a mãe Juliana da Padilha está aqui esse ano, tá, gente? Pedindo para todos os clientes, para todos os filhos, muito axé, muito caminho aberto, muita prosperidade. Para nossa mãe do mar, para nossa mãe Iemanjá, Odoiá, minha mãe, vem abrir os nossos caminhos, vem trazer axé, prosperidade. Isso é parte da festa, tá, gente? Odoiá, minha mãe. Uma grande festa para a rainha do mar, tá, gente? É a festa de nossa mãe Iemanjá. Mostrando aí pra vocês a mãe Juliana da Padilha, tá, gente? A grande festa de nossa mãe Iemanjá. Muitas pessoas fazendo seus pedidos, muitas pessoas fazendo seus votos, seus agradecimentos pra nossa rainha do mar. Gente, um abraço. A mãe Juliana da Padilha tá passando só pra mostrar pra vocês o agradecimento pra nossa mãe Iemanjá, tá? Tenha todos muito axé, muita força.